E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Clone. Bom pessoal, estou aqui com mais um vídeo. O vídeo de hoje, pessoal, é um vídeo onde eu vou ter um encontro às cegas. E bom, vamos jogar hoje aqui Date Ariane. O que é esse Date Ariane? Como eu falei, a gente vai ter um encontro com Ariane. Você foi arranjado em um encontro às cegas com uma garota chamada Ariane. Esta é a casa dela. Ela tá te esperando. Olá, sou a Ariane. Prazer em conhecê-lo. Ó, o objetivo do jogo, na verdade, eu não sei qual é o objetivo. Eu sei que o objetivo é, eu acho que é fazer com que ela goste da gente. Eu não joguei nada do jogo, então é a primeira vez que eu tô jogando aqui com vocês. O pessoal no Twitter me pediu pra eu estar gravando esse vídeo. A Ariane fala: vamos nos conhecer melhor. Conhecer, sei safado. Elogiar a sua aparência, dizer alguma coisa inteligente, dizer algo engraçado ou dar-lhe um abraço. Como a gente é safado. Vamos começar com abraço. Nossa, essa posição dela tá um pouco. Você dá um abraço nela. Tudo bem. Ariane, gostei do abraço. Deixa eu ver aqui. Ela tá sorrindo, ela gostou. A gente pode ler um poema pra ela. Ou a gente pode beijar. Vamos beijar? Beijei. Você dá um beijo. Olha a cara dela de doidona, mano. Ariane fala, o que. Ih, ela ficou assustada, ó. Não gostou, não. O que que foi? Beleza. Eu não pude me conter, você é tão bonita. Essa é uma boa opção. Se nós vamos para a cama juntos, temos de começar de algum lugar. É uma boa opção. Eu só queria testar se a nossa saliva era compatível. Puta que pariu. Lá. E a outra, eu queria quebrar a tensão. Eu vou marcar essa primeira opção aqui, porque eu acho que ela vai ficar alegre. Eu não pude me segurar, você é tão bonita. Ó, já ficou toda. Me desculpe se isso foi um tanto atrevido. Você é muito gentil. Eu vou começar a imitar a voz de mulher aqui, só pra vocês terem noção de quem que tá falando, tá ligado? Então, o que vamos fazer essa noite, Ariane? Você é meu convidado. Deixarei você decidir. Não, essa voz tá complicada, né, mano? Então, o que a gente vai fazer agora? A gente pode ligar alguma música, beijar de novo. Ela não gostou do nosso beijo, então a gente não vai beijar. Deslizar os dedos pelo seu cabelo, jogar pedra, papel, tesoura, ler um pouco de poesia. Ou ir para um outro quarto, ó. Ir para um outro quarto. Vamos ver aqui. Ó, já. Ok, vou te mostrar a minha casa. Não, não é assim. Ok, vou te mostrar a minha casa. Para onde nós vamos? Vamos para a cozinha, para o quintal. Voltamos para o sofá. Vamos dar um passeio. Vamos para o quarto. Ligar alguma música. Ou vamos sair para jantar. Pô, essa aqui é complicada. Para a cozinha, pode dar fome. É uma boa opção. Para o quintal, não. O sofá, não. Dar um passeio, não. O quarto é uma boa opção. Vamos pro quarto? Quer ir para o quarto? Vamos pro quarto, Ariane. Desculpe, mas o quarto está fora de coisa. Ih! Ah, não, velho, eu perdi. Vamos jogar de novo. Vamos jogar de novo. Vamos jogar de novo. Vamos lá. Da outra vez, no caso, eu dei um abraço nela. Então vamos fazer assim, eu vou elogiar a aparência dela. Você está muito bonita essa noite. Aposto que você diz isso para todas as garotas. Vamos beijar logo essa. Ê, gostou do beijo! Não gostou, não? Pô, ela ficou. Eu queria quebrar a tensão. O que quer dizer com quebrar o gelo? É que no final da noite, vamos voltar pra cá, né? Então, terá toda aquela tensão, já que nunca tínhamos beijado antes. Ó, olha só, ela deu um sorrisinho, ela gostou, você viu, né, maluco? Eu nunca saberei quando tomar a iniciativa ou algo do tipo. Então, vamos nos beijar agora e acabar com isso. Muito bom, muito bom. Ih, ela gostou, ela gostou. E depois vamos comer, digerir a comida melhor. Olha só. Ah, entendi. Bem esperto. Eu vi a Annie House também, a propósito. E é o quê? O que é Annie House? Deve ser um filme. Fico contente que você entendeu. Vamos lá. Você é muito gentil. Então, o que vamos fazer essa noite? Você é meu convidado. Deixarei decidir. Beleza, vamos lá. A gente pode ligar alguma música, beijá-la de novo. Boa, a gente não vai mais beijar. Então vamos fazer o seguinte: vamos para um outro quarto. Ela vai mostrar a casa. Aí a gente vai pra cozinha. Vamos lá. Claro, vem comigo. Tudo bem, vamos lá. Esta é a minha cozinha. Tem muita coisa para comer e beber. Tá, sugerir para sair, pegar bifes para o jantar, pedir pizza para o jantar, pegar vinho para beber ou ir para um outro lugar. Pegar vinho para beber. Vamos embebedar ela porque ela fica doidona, maluco. Vamos lá. No traduzir maior. Claro, ela. Eu tenho um pouco de vinho. Ariana pega uma garrafa de vinho e serve uma taça a vocês dois. Essa é minha cozinha, tem muita coisa para comer e beber. De novo? Ah, beber mais vinho. Bebe vinho aí, vai beber vinho. Essa é minha cozinha. Bebe mais vinho, eu quero beber dado aí. Álcool até demais, nada bom. Seguir até o banheiro, esperar por ela no corredor. Seguir até o banheiro. Que isso, mano? Não. Isso é muito estranho. Mano,
Mano, a minha tá cagando, velho. Não acredito, velho, não. Puta, velho, a mulher tava cagando. Pessoal, depois desse vídeo aqui, velho, eu tentei duas vezes. Eu não vou tentar a terceira pra esse vídeo ficar tão longo, mas, ó, eu quero jogar esse jogo mais outras vezes. E caso vocês queiram mais vídeos desse jogo, eu vou pedir que vocês deixem o like. Não esquece da avaliação do like. Eu não tô podendo acompanhar muito o canal, tanto com visualização quanto like, porque eu tô com a correria aqui em casa. Pra quem acompanha o Daily Vlog aí sabe. Mas eu quero agradecer a todo mundo que me ajuda aí, sempre clicando gostei, tentando me ajudar aí. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.